Semana de lua nova, mas não é só isso não. Tem muita coisa acontecendo. Olá, bom domingo para você. E aqui chegamos para falar sobre as previsões astrológicas, as influências dos astros durante essa semana que vai entrar agora, começando na próxima segunda manhã até o domingo que vem. Eu sou a Thelma Schiner, esse é um canal que todo domingo dá as informações astrológicas, mas também eu falo sobre Jinshin Jyutsu, que é essa arte de tocar no próprio corpo, criando fluxos de energia que equilibram, trazem cura, saúde para o corpo físico e emocional também. Se você ainda não segue o canal, comece a seguir e já deixa um like aí embaixo. E veja os vídeos de terça e quinta sobre o Jinshin Jyutsu. Mas aqui nós estamos para saber que planetas estarão aí circulando no céu e nos influenciando de alguma forma. Além da lua nova, que eu já vou explicar, que acontecerá na sexta-feira, já amanhã nós já teremos algumas influências fortes. Começando com Vênus, que está no signo de Leão e fará uma oposição, ficará no signo oposto de onde está Saturno. Essa oposição de Vênus e Saturno acontece na terça-feira, mas desde finzinho de domingo hoje, segunda-feira, a gente já começa a sentir as influências e deve seguir até sexta-feira, quando chega a lua nova. Saturno está em Aquário há um bom tempo e é ele que traz muita responsabilidade, seriedade para a gente lidar com assuntos novos, tecnologia, ciência, ideias mirabolantes que possam surgir. Mas nessa semana, com a Vênus em oposição no signo de Leão, ela atrai muita energia para o deslumbramento, para aquilo que é belo, aquilo que é exuberante, que chama atenção, que faz um alarde. Saturno em Aquário não quer alarde, ele quer pé no chão, muito estudo, muita técnica. Mas a Vênus, durante essa semana, pode chamar a gente para se deslumbrar com alguma ideia que, como um pavão, apareça maravilhosa. A gente tem que ter cautela com isso. Pode ser na sua vida individual, alguma proposta, alguma ideia muito linda, muito incrível. Pare um pouco para perceber se aquilo também tem seriedade, se tem pé no chão e se é uma ideia com técnica, com embasamento. Nessa mesma terça-feira, Mercúrio, o planeta da comunicação, vai fazer uma quadratura, que é uma tensão, com Netuno, que está lá em Peixes por tanto tempo. Da mesma maneira, essa influência já começa amanhã, segunda-feira, e vai seguir pelo menos até quinta-feira. Mercúrio está passando no signo de Gêmeos, o signo onde ele melhor se identifica. É pura comunicação, são puras ideias novas que vão surgindo, troca de informações, um tititi pra cá, muita fofoca, tudo que é do mundo verbal, escrito e de comprometimentos entre as pessoas. Só que o Netuno é muito sensível, ele é muito fantasioso também, muitas vezes, e tá nesse signo também sensível e fantasioso de Peixes, nos pedindo há tanto tempo para que a gente tenha mais empatia, mais solidariedade, para que a gente comece a olhar o planeta dessa maneira que a gente paulatinamente está seguindo, de perceber que uma pessoa ou uma nação está toda engajada, encaixada com a outra. Ninguém vai resolver seu problema individualmente. Toda uma sociedade precisa se compreender e fazer maiores inclusões. Mas o Mercúrio, tão curioso, tão comunicativo, nesse signo também curioso, agitado, comunicativo de Gêmeos, não tá dando muito tempo para a gente sentir, para a gente absorver certas emoções necessárias, para a gente ter empatia. Se eu tô passando na rua, correndo, falando no celular, talvez eu nem note aquela pessoa deitada na rua passando frio. É mais ou menos isso,
quando esse Mercúrio faz quadratura com Netuno. Muita verborréia, muita comunicação, muitos estudos e fofocas de um lado para o outro, que no entanto nos desfocam do que a gente sente, do que é necessário num sentido mais coletivo, tanto para essas questões de solidariedade, mas não só. Às vezes são acordos, negócios, tititi para cá e para lá, que na verdade não estão focando, ajudando a comunidade. Mas a cereja do bolo nessa semana é essa lua nova. Teremos uma lua nova agora na sexta-feira, no final do dia, lá pelas 10 da noite. Essa lua nova acontecerá no signo de Câncer. Luas novas é quando Sol e Lua estão ali juntinhas, no caso agora em Câncer. Esse signo busca muito o carinho, a proteção, o encontro entre as pessoas da sua família. Tanto a família de sangue, mas também tudo aquilo que é o meu clã. As pessoas que pensam, que seguem dentro da minha bolha. Às vezes a gente está dentro de um grupo que pensa semelhante, que produz junto, que me dá uma força, um suporte quando eu necessito de um apoio moral, ou seja, o que for, é ótimo. Mas às vezes é uma zona de conforto quando a gente só se relaciona, ou só conversa, ou só decide as coisas a partir do ponto de vista daquele grupo que eu pertenço. Porque a gente perde a oportunidade e a saúde de enxergar outros pontos de vista, outras formas de se viver, de se relacionar com o planeta, com o dia a dia, com tudo. Essa lua nova ali em Câncer está lembrando um pouco a gente da importância da gente ter um grupo que nos represente, que nos ajude. Mas também pode dar uma certa ênfase, mostrar muito claramente o quanto eu tô ali parado dentro da minha bolha. Eu digo isso porque essa lua vai acontecer com a oposição de Plutão no signo oposto, ali em Capricórnio. A gente já vem falando muito desse Plutão em Capricórnio, o quanto ele está transformando o que é importante para a humanidade, como tratar negócios, como lidar com dinheiro. Mas para a gente fazer essa mudança que Plutão pede para a gente, é quebrar um pouco as tradições, as fórmulas mágicas que funcionavam antes. Isso mostra que para a gente avançar, para a gente quebrar com esses padrões antigos, essas estruturas envelhecidas que não funcionam mais, eu tenho que sair da minha bolha. Eu posso acreditar que eu tô na bolha mais moderna, evoluída, buscando os melhores caminhos para o futuro. Mas se você está numa bolha, você não tá vendo outras necessidades de outros grupos, de outras frentes que também precisam evoluir e se transformar. Essa lua nova vai mostrar pra gente o que tem de novo pra gente desenvolver na nossa vida individual ou coletiva, mas também o esforço necessário para a gente sair daquilo que é tão protegido, gostoso, para experimentar o novo, que às vezes é desconfortável, mas nos leva adiante. Essa lua nova em Câncer também vai fazer um sextil com Urano. Urano é criativo, renovador, traz surpresas absurdas. E ele está num signo também muito tradicional, que é Touro. Mais uma vez, é a tentativa de sair do que é tradicional, conhecido, estruturado, que funciona até hoje, para algo revolucionário, novo, experimental. De novo, esse Urano em Touro mostra o quanto a humanidade está resistindo para enxergar as coisas de uma nova forma, com uma nova intenção. Mas a gente vai precisar. Então, esse Urano, ele vai nos ajudar trazendo essa vontade de fuxicar, experimentar o novo devagarzinho, tete a tete, observando lentamente. Talvez seja a melhor forma da gente reagir e sair da bolha quando necessário. Resumindo, seja cauteloso,
Sim, aproveite o que é confortável, o seu grupo tão querido e conhecido. Mas saia da sua zona de conforto se você quer crescer ou ver o planeta evoluir. Com calma, com o pé no chão, mas vamos fazer o esforço. Mais uma vez, em luas novas e luas cheias, eu sempre gosto de dar algumas palavrinhas específicas de como esse fenômeno vai atingir você, pelo seu signo e também pelo seu ascendente. Mas esse vídeo você só vai ver na sexta-feira, ok? Por enquanto, fique com essa ideia geral, mas não esqueça de dar uma espiadinha na sexta-feira de como essa lua vai estar te afetando. Até lá!